As comemorações do São João no concelho de Passos da Ferreira têm como uma das suas principais referências o lugar de Vila Tinta, na freguesia de Figueiró, onde há vários anos o santo popular é celebrado como a cascata sanjoanina. O seu principal mentor é Ricardo Martins, um jovem de 16 anos, verdadeiramente apaixonado por esta tradição. Faço isto porque gosto, porque quero e porque também tem quem me apoie. E porque também, no fundo, faz parte de um convívio naquele dia. Porque quando as pessoas veem a cascata e dizem ah, isto está muito bonito, uma pessoa não fica triste, fica contente. E no fundo, contribui sempre para cada ano querer melhorar mais. É na garagem de sua casa que Ricardo Martins dá vida à cascata. Uma semana é o tempo médio de montagem da estrutura, mas a elaboração das peças, na sua maioria produzidas pelo pai, começa geralmente em janeiro, uma rotina já com 5 anos. Há uns anos atrás que se começou a fazer as festas e uma senhora que estava a falar da beleza e da importância das cascatas e desafiou-me a fazer uma. Então eu comecei a fazer. Não custa nada e no fundo é bonito e assim podemos manter a tradição. A cascata de São João reutiliza alguns materiais em fim de vida e contou este ano pela primeira vez com o apoio da autarquia, responsável pela divulgação e por alguns materiais usados na estrutura, dominada por dois temas centrais. Figueirão antigamente que leva ali uma parte rural e esta que leva a parte da popularidade das festas, leva a marcha, o arquinho, o balão, o palco, a taberna ali atrás. No fundo aqui vai ficar uma parte rural, se calhar aqui vai ficar as ovelhas, ainda falta aqui mais macacos, iguais àqueles que são os labradores. Levar aqui o São João e o Santo António e um par de noivos, Santo António casamenteiro e o São Pedro e um barco, que é São Pedro Pescador. Ricardo Martins, mentor e decorador da cascata, não se mostra arrependido pelo tempo que dedica à estrutura e às festas do lugar de Vila Tinta e fez questão de dizer que o faz por gosto e com o único objetivo de não deixar morrer a tradição. Se acabar esta festa é um desgosto enorme. Então no dia em que se inaugurou esta imagem, senti tanto orgulho que vocês não imaginam.